Em nome de Padre e Filho e Espírito Santo. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora do Rosário nos convida à oração. Saúdo a todos aqui presentes, como também todos que se unem conosco através dos meios da comunicação social. Como sempre, nas segundas-feiras, meditamos os mistérios gozosos que levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. Estão nesta Assembleia vários grupos das seguintes proveniências. Tem um grupo de Alemanha, um grupo do Brasil, um de Canadá, um grupo da Coreia do Sul, um de Croácia, um de diversos países, três grupos dos Estados Unidos, dois grupos de Filipinas, um de Irlanda, três da Itália, dez grupos da Polônia, um do Uruguai e um de Vietnã. Saudamos os peregrinos em algumas dessas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to a contemplation of God, who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our life and keep his word in our heart. The Lord be with you. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. El Señor esté con vosotros. Drodzy pielgrzymi z Polski, witam was tu, gdzie Pani Różańcowa zaprasza nas do modlitwy. W tajemnicach radosnych Różańca Świętego rozważamy Boga, który dla zbawienia ludzi stał się człowiekiem. Wraz z Maryją przyjmujmy Go w naszym życiu i zachowujmy w sercu Słowo Boże. Pan z wami. Cari pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo dove la Madonna del Rosario si invita alla preghiera. Il Signore sia con voi. Caros peregrinos, vamos agora acender as nossas velas no Sírio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar, a Senhora mais brilhante que o Sol
envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes que se sentirem em Deus. Ao acendermos as nossas velas, agradeçamos ao Senhor o dom do batismo que recebemos e deixemos-nos envolver com essa mesma luz. Oremos. Deus, omnis luminis font et origo, te supplices deprecamur, ut os serios sanctificare tua, benedizione digneris, et cordibus infunde fidelium perpetui luminis claritatem, ut al lumen gloria tua feliciter valiant pervenire, per Christum Dominum nostrum. Amen. Primeiro mistério, anunciação do anjo à Virgem Maria. De Annunciation of Angel to Mary, la anunciação del angel a Maria. Zvestovanie Najświętszej Marii Pannie. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Has de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Ajude-nos, te pedimos, Maria, a dizer sim para as inspirações de Deus, porque foi Ele que nos escolheu para ser seus colaboradores no ministério da salvação dos homens. Ajude-nos a dizer sim à sua vontade na situação em que estamos atualmente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth.
La visitación de María a su prima Santa Isabel. Navidzenie Świętej Elżbiety. Segundo misterio. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Agradeció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y levantó la voz, exclamó, bendita de entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. Pesamos a Deus a graça de sermos amigos que encorajam e animam todos ao seu redor. Ajuda-nos, bom Deus, a partilhar nossas alegrias como os outros, como fez Maria com Isabel. E ajuda-nos a dar-lhes o nosso amor, assim como Maria continua fazendo aos homens de boa vontade. Esse mistério rezaremos com nossos irmãos da língua espanhola e tagalog. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. O Senhor está contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor está contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, rogai por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Aba, Ginoong María, napupuno ka ng gracia, ang Panginoong Dios ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. The birth of our Lord. El nascimento de Jesus. Narodzenie Pana Jezusa. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era, in principio, presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Pensamos a Deus a graça de sempre de novo acolher o nascimento de Jesus em todas as áreas da nossa vida, principalmente naquelas que não são totalmente entregues a Ele. Ajude-nos, ó bom Deus, a viver constantemente a nossa conversão à luz do Verbo encarnado. Esse mistério rezaremos com nossos irmãos da língua italiana e croata. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spirito e Santo. Sicut erat in principio et nunc et sempre ed in saecula saeculorum. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. La presentação de Jesus en el templo. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for the purification according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Peçamos a Deus a graça de poder, assim como Maria e José, apresentar Jesus às pessoas do nosso convívio, não tanto com as palavras, mas principalmente pelo exemplo vivo da nossa vida.
Ajuda-nos, bom Deus, a ser reflexo de bondade do amor compassivo de Jesus. Ajude-nos a deixar que a luz de Jesus brilhe através de nós. Esse mistério rezaremos com nossos irmãos da língua inglesa e com Cagni. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naman marei kurpen bolole, sorves po tujetai asa, ostoria modem tu sodo, ani sodo tu sopu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naman mare kurpen bolole, sorves po tujetai asa, ostoria modem tu sodo, ani sodo tu sopu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naman mare kurpen bolole, sorves po tujetai asa, ostoria modem tu sodo, ani sodo tu sopu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naman mare kurpen bolole, sorves po tujetai asa, ostoria modem tu sodo, ani sodo tu sopu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naman mare kurpen bolole, sorves po tujetai asa, ostoria modem tu sodo, ani sodo tu sopu, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Auxílio, proteção da carne de Jó.
Quinto mistério, o incontro do menino Jesus no templo. The finding of child Jesus in the temple. El niño perdido hallado en el templo. Znalezienie Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej. Rodzice Jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwił się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Pensamos a Deus a graça de procurar e encontrar Jesus sempre, especialmente quando os nossos problemas se tornam tão perturbadores que começamos a vacilar na fé, na esperança. Ajuda, nosso bom Deus, a ver Jesus que está sempre presente conosco, guiando-nos e amando-nos com compaixão, principalmente nas dificuldades, nas cruzes. Ojcze, este mistério rezaremos com nossos irmãos da língua polaca e coreana. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Da Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, somos imagem de povo que, como a luz da fé rasga as trevas de medo e se abre a esperança. Em procissão, sigamos a cruz de Cristo, sob o olhar de Nossa Senhora, a quem confiamos as nossas preces. Brothers and sisters, we are the image of the people dead with the light of faith, rips the darkness of fear, and opens itself to hope. In procession, we follow the cross of Christ under the gaze of Our Lady, to whom we entrust our prayers. Hermanos, hermanas, somos imagen de pueblo que con la luz de la fe rasga las tinieblas del miedo y se abre a la esperanza. En procesión, sigamos la cruz de Cristo bajo la mirada de Nuestra Señora, a quem confiamos nossas orações. Drodzy bracia i siostry, jesteśmy ludem, który dzięki światłu wiary rozprasza mroki strachu i otwiera nas na nadzieję. Podążajmy w procesji za krzyżem Chrystusa ze wzrokiem utkwionym w wizerunek Matki Boskiej, której powierzamy nasze modlitwy. Thank you.
Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu aqui quando apareceu aos pastorinhos. Então, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos por la conversión de los pecadores. Módlme się o nawrócenie grzeszników. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus, e cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Oremos por la paz no mundo. Módlme się o pokój na świecie. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Oremos por el Papa Francisco. Modlíme se za papieža Františka.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitude de peregrinus, continuemus a caminar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria, e cantemos. O senhor bispo vai fazer agora a benção dos objetos religiosos. The bishop will now bless the religious objects. O senhor bispo vai agora bendecir os objetos religiosos. Ksiądz biskup dokona teraz poświęcenia devocionaliów. Benedictus es Domine. Omnis benedictiones fonts et origo, qui de fidelium tuorum corroborata pietati laetaris, is famulis tuis, quasimus benignus adesto, et presta ub isi, ace feis fideis atque pietati signa gestanten, in fili tui imagen studiant transformari, qui vivit et regnant in saeculo saecularum. Terminamos agora a nossa oração comunitária cantando o hino de louvor à Nossa Senhora. Salve. Please.
Dominum vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex nunc et cumque in saeculum. Auditorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Façamos silêncio en este lugar de oração. Boa noite a todos e bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all, and let us praise the Lord. Hagamos silêncio en este lugar de oração. Buenas noches a todos y bendigamos al Señor. Zachowajmy ciszę w tym miejscu modlitwy. Dobranoc wam wszystkim i błogosławmy Panu.